Boa tarde, tudo bem? Hoje é dia 25 de janeiro de 2021, são 15 para 5. Estou com o unboxing aqui da TV Box MX Key Pro 4K, né? Acho que é isso. Comprei aqui na Shop, tem aqui a descrição, o link. Também tem o link na descrição dos grupos do Facebook, onde a gente dá dicas como esse aqui, tá? Esse aqui estava na Relâmpago, foi adquirido sem necessidade de usar cupom, essas coisas assim, tá? Quem quiser participar, tá aqui o link do grupo, tá? Só para deixar bem claro aí, tem promoções como essa aqui lá, a gente dá dicas de como comprar e chegar sem taxa, essas coisas também. Aqui é rastreio, LB981-248-090SE, declarado como Electronics 692, custou R$73. Fica bem rápido, comprei ainda no mês de janeiro. Essa aqui é a versão de 1 GB com 8, então eu sei que é pouco, mas é só para fazer um teste, vamos ver se vai funcionar. Conforme for, eu pego uma outra melhor. A caixinha dela. Deixa eu subir um pouquinho aqui, fica melhor para a gente ver isso. Na caixinha dela, tá o aparelho. Bem pequeno, bem leve. Tem algumas entradas aqui. 3 USB na entrada de cartão, aqui atrás mais um USB, HDMI é só um, e entrada de internet uma também. Deixa eu ir pra frente. Vem até HDMI, bacana, né? Porque o marido não tem. Fonte, modelo EU, que é europeu, tá? Quem quiser comprar, fica sabendo que esse aqui é o EU. Vou deixar escrito aí na tela também. E um controle remoto, o pessoal fala que é bem ruim. Não vi nada de especial não, mas também não me parece que chega tanto. Agora que foi feito aqui o teste, que foi feito o unboxing, a gente vai fazer alguns testes, tá? Eu tô esperando chegar uma TV aqui. E vou configurar, depois eu volto mostrando como é que funcionou, onde compra os canais e tudo mais, tá? Continuando aqui, hoje é dia 4 de fevereiro, tô aqui com o aparelho. Tá bem levinho. Ligado aqui, um HDMI, tem na tomada só, né? HDMI da televisão, é claro. Eu usava aqui um aparelho da Claro TV. Tá aqui a TV, eu vou ligar os dois agora, ver como é que funciona. Primeiro liga a TV, depois liga ele aqui. Essa aqui é a interface principal. Tem alguns aplicativos que vem instalados nele aqui. Esse menu de baixo aqui é da TV, é claro. Vamos começar com o YouTube. O pessoal fala que a Netflix aqui não funciona. Eu nem cheguei a abrir porque eu não tenho acesso a Netflix, eu não uso Netflix. Esse vídeo aqui é para YouTube e para os canais IPTV que o pessoal gosta de ver, né? Aqui eu vou rodar um vídeo rapidinho só para vocês verem como é que funciona. Eu tava até rodando 4K nele, depois eu não sei o que foi. Ele não tá pegando mais 4K. Assim pegando, ele fica lento, sabe? Essa é a versão dessa. Esse aparelho aqui que é uma versão mais de 1 GB de RAM, né? Vou abrir isso nos comentários de Nova York aqui. Vou colocar para rodar em uma resolução abaixo de 4K. Seria 2K, né? Em outra linguagem. Aí já está rodando. Vocês viram a qualidade? Mais qualidade, ele vai pausar. Ó, 1440, aliás. Vou dar ok aqui para continuar e deixa ele continuar. Tá bem fluido, deixa ele abrir a tela, eu acho que eu tô com um pouquinho de zoom aí. Aumentar um pouquinho o som da TV.
com a imagem bem bonita. Agora vou pausar, mandei para o menu inicial, aqui é o controle básico, mas que atende, tá? Muita gente reclamar dele, não achei tão ruim assim. Vamos aqui, TV Express, eu baixei e coloquei ele aqui embaixo. Abri aqui o aplicativo, eu desliguei ele para ele começar do zero. Porque quando você está com a televisão com o aparelho ligado na tomada, ele já fica praticamente logado. Quando você entra, já cai direto no canal. Essa é a imagem. Vou baixar aqui. A televisão preenche bem, essa televisão de 50. Vou dar um ok aqui. Entrar no menu dele. Vamos, por exemplo, entrar aqui no Premiere. Não sei se vai ter alguma programação agora. Passando no Grêmio Santos. Bem rápido, bem responsivo. Todos os canais de filme. Vamos pegar aqui filmes e séries. Vamos pegar aqui um canal que todo mundo gosta, que é HBO ou Telecine. HBO Plus UHD. Ali no cantinho em cima dá pra ver, ó. Passar um filme Sim Senhor. Vamos ver aqui também Telecine, que o pessoal gosta. Aqui também tem, tá? Tem todos. É o Telecine. Vamos pegar o Telecine Action aqui, só pra ver. Lá em cima de novo, no cantinho. A internet até pega esse na 2, só 2.4. Então, continuando aqui. Tem o Telecine que vocês viram aí. Eu vou ver se eu acho aqui. Premiere tem todos os 10 aqui. Só me engano, Combate tá nessa parte aqui, não lembro. Tem o Combate também. Canal do UFC. Da Zona Libertadores. Tem tudo aqui. Ó. Tem o canal também aqui do Combate. Não lembro onde ele tá. Vou encontrar ele aqui. Enfim, tem todos os canais aqui, ó. Tá aqui a data de ativação, de vencimento, né? Coloquei um pacote aqui que são todos os canais, né? R$147 anual. Eu carreguei, eu acho que antes de ontem, né? Que hoje é dia 4. Então é um negócio que vale a pena. Se você quiser fazer um upgrade para um aparelho melhor, né? Que esse aqui é só 1 GB, foi R$73. Tá na Shopee. Você consegue pegar por preço assim, com promoção relâmpago, também em. Cupom, essas coisas assim. Então fica ligado no grupo, tá aqui a descrição, tá? Dos grupos que a gente tem lá, pra você poder adquirir o seu também. É um negócio que vale a pena aí. E ficou num preço bem barato. E qualquer coisa é só chamar, a gente tá aqui à disposição, tá? Assim, chamar pra respeito de como comprar, essas coisas assim. Eu não vendo IPTV, não tem nada a ver com isso aqui, tá, gente? Eu não trabalho com IPTV. Meu negócio é importação. Então se tiver dúvida sobre importação, é bem-vinda no grupo. Aqui no canal também, tá? Qualquer dúvida é só chamar, a gente tá à disposição aí. Muito obrigado e valeu. Fui.